Boa tarde a todos e a todas, às 15 horas, com a presença de 36 vereadores. Declaro aberta a 86ª reunião ordinária da 2ª Sessão Legislativa da 19ª Legislatura. Eu convido o vereador Rubão para, da tribuna, fazer a leitura de um versículo das Sagradas Escrituras. Boa tarde a todos. Salmo 3,5. Quando com minha voz eu invoquei o Senhor, ele me respondeu do seu santo monte: eis que me deito e durmo, acordo, pois o Senhor me sustenta. Amém. Sob a proteção de Deus, em nome do povo de Belo Horizonte, iniciamos os nossos trabalhos. Não tendo essa presidência recebido impugnação da ata da 84ª reunião ordinária, realizada em 6 de 10 de 2022, comunico sua aprovação nos termos regimentais. Às 15 horas e 1 minuto, passaremos à ordem do dia. O senhor secretário fará a leitura do projeto em pauta. Muito boa tarde, presidente dessa casa, vereadora Nelly Aquino, e deputada federal também. Boa tarde às vereadoras aqui dessa casa, os vereadores também, os que estão aí nas galerias, sentadinhos aí, né, esperando a sessão começar, também os que estão em casa ou no trabalho, onde for, acompanhando aí pelas redes sociais, sejam muito bem-vindos. Essa ordem do dia, a primeira parte, item 1, projeto de lei 349/2022, primeiro turno. A ementa institui no município de Belo Horizonte o direito do contribuinte de ter acesso a meios e formas de pagamento digital, tais como o PIX e transferência bancária, para quitação de débitos de natureza tributária, taxas e contribuições. Autoria ilustre vereadora Marcela Trópia, do Partido Novo. Emendas A. O quórum é 2/3 dos membros da Câmara, são 28 vereadores para aprovação desse projeto em primeiro turno. A votação é nominal. Os pareceres das comissões Legislação e Justiça pela Constitucionalidade, pela Legalidade, pela Regimentalidade, com apresentação de emendas. Administração Pública pela aprovação. Orçamento e Finanças Públicas pela aprovação, com apresentação de emendas. Faltou ninguém para você dar boa tarde, não? Já deu boa tarde para todo mundo, né? Em discussão, para discutir, vereadora Marcela Trópia. Muito obrigada, presidente. Bom, quem aqui nunca usou o PIX? Muito difícil, né, gente? É um mecanismo que veio para facilitar a nossa vida. Eu me lembro, quando criança, de ir até a feira hippie com a minha mãe e ter que juntar as notas de dinheiro trocado para conseguir comprar as bijuterias que eu tanto gosto da nossa feira hippie. Agora, na feira hippie, a gente tem o PIX no Lava Jato, a gente tem o PIX até no pipoqueiro da praça. E isso foi uma modernização que a gente teve no Brasil, e a Prefeitura de Belo Horizonte precisa, para ontem, acelerar a sua modernização também, para que a gente possa pagar os tributos, como o próprio IPTU, com a utilização do PIX. Quem aqui, no último dia, para pagar o IPTU, chegou e tinha um link, um código de barras, perdão, quebrado, ou então tem conta num banco que não aceita a cobrança por aquele código de barras. Então, eu peço aqui o voto de vocês para que a gente possa facilitar a vida dos empreendedores de Belo Horizonte que querem pagar o ISS, querem pagar as taxas e contribuições da cidade e também para o cidadão que possa pagar os seus boletos aí com mais tranquilidade. A gente vai ganhar mais praticidade, mais rapidez e, ao invés de perder tempo
pagando imposto, demorando a pagar imposto, o empreendedor vai poder cuidar do seu próprio negócio. E ainda tem mais um efeito positivo, viu, gente? Ficou mais fácil até para o ex-prefeito Alexandre Calil pagar os impostos que ele deve à prefeitura. Inclusive, Calil, agora aceita Pix, viu? Pode pagar o IPTU que a gente está esperando. Obrigado, presidente. Faz o Pix, né? Em votação, para encaminhar a votação, vereador Gabriel. Presidente, eu vim aqui primeiro elogiar a vereadora Marcela Trópia. É um projeto de lei excelente, constitucional, legal, regimental, que soma muito na cidade e, mais do que facilitar a vida do cidadão, facilita a vida da prefeitura. Ou seja, nós estamos falando de arrecadação. Toda vez que o cidadão quiser cumprir com as suas obrigações de imposto, ele tem que ter sua vida facilitada. Inclusive, o cidadão Alexandre Calil, como bem menciona a vereadora Marcela. Marcela, tem que ficar fácil para o Calil achar o Pix para pagar. E também, qualquer oficial de justiça, presidente, que não estiver encontrando o ex-prefeito, a gente ajuda a mostrar onde ele mora, já que ele não trabalha mais na prefeitura, sendo que nem lá o oficial de justiça encontrava ele para pagar. Eu me lembro, presidente, que em 2016 ele falava assim comigo: olha, não, nós vamos ganhar, eu vou pagar esse PTU todinho. Não há chance de eu permanecer no mandato sem pagar. Ex-prefeito, chegou a hora. Agora, graças a Marcela Trópia do Partido Novo, o senhor vai poder fazer um Pix. Muito obrigado, o voto é sim, Democráticos Independentes. Para encaminhar, vereador Vanderlei Porto. Boa tarde, senhora presidente, todos os vereadores, colegas. Encaminhamos aqui pelo governo, voto sim, parabenizando a vereadora Marcela pelo projeto. É uma importante medida administrativa de facilitação de recolhimento desses valores, é algo que está alinhado aí à Secretaria Municipal de Fazenda e que também vai cumprir aí uma meta que a Secretaria tinha. Então, parabéns, Marcela, encaminhamos o voto sim. Para encaminhar, vereador Rubão. Bancada do Progressista encaminha o voto sim. Em votação, senhoras vereadoras, senhores vereadores, votação nominal, por gentileza, registre o voto. Vereador Bruno Miranda. Cláudio, você também não votou, não. Agora. Fernando Luiz. Marilda Portela. Nicolas Ferreira. Juninho Los Hermanos, por gentileza, registre o voto.
Encerrada a votação, 40 votos sim, nenhum não, nenhuma abstenção, total 40 votos. Aprovado o projeto de lei 349/22, primeiro turno. Parabéns, Marcela, faz o PIX. Senhor secretário fará a leitura do próximo projeto em pauta. Item 2, projeto de lei número 733, de 2019, primeiro turno. Ementa, institui a Semana Municipal de Prevenção da Gravidez na Adolescência, no município de Belo Horizonte, e dá outras providências. Autoria, vereador Fernando Borja, Álvaro Damião, Altair Gomes e outros. Quórum, a maioria dos presentes. A votação é simbólica. Pareceres das comissões, legislação e justiça não há. Gente, 142. Espera aí, só um minutinho, que eu não pus em discussão ainda, não acatei. Só um minutinho para organizar. Em discussão. Então, vou recorrer. Em discussão? Não, não valeu nada, não. Em discussão, para discutir, vereador Gabriel Azevedo. Para discutir, vereador Jorge Santos. Quem vai discutir? Em votação. Para encaminhar a votação, Jorge Santos. Encaminhando 142 ou o projeto? Não, encaminhando a votação. Eu encaminho a votação, é o projeto ou 142? Estão me confundindo aqui. O Wesley pediu 142, quando eu nem tinha colocado em votação. Eu pus em votação e ele não falou nada. Eu perguntei duas vezes. Não pediu. Não pediu, Wesley. Eu pus e você não pediu. Em votação. Ao projeto, encaminhar. Né? Isso. Então, eu quero encaminhar o voto sim. Wesley? Eu encaminho o voto sim ao projeto. Tranquilo. Em votação, votação simbólica. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. É porque o Wesley pediu numa hora que eu não tinha colocado em discussão. Eu não tinha colocado em discussão. Aí eu ainda falei, olha, não valeu nada disso aí. E o sim, você é contrário, né? Ao projeto, você está de pé? A votação é simbólica, Wilson. Com 3 votos contrários, fica aprovado o projeto 733/19, primeiro turno. Não tem declaração, não. Senhor secretário, fará o anúncio para as próximas pautas. 88ª reunião ordinária, data 17 de outubro de 2022, às 14h30, primeiro turno. Autoria, vereadora Fernanda Pereira Altoé, vereadora Marcela Trópia, vereador Braulio Brás, Braulio Lara e vereador Wilcinho da Tabu. Ementa, dispõe sobre a contratação de empréstimos pelo Poder Executivo em Belo Horizonte. Projeto de lei número 383/2022, primeiro turno. Autoria executiva, mensagem número 31 de julho de 2022. Ementa, altera a lei número 11.065, de 1º de agosto de 2017, que estabelece a estrutura orgânica da administração pública do Poder Executivo e dá outras providências. Às 15h15, passaremos ao grande expediente. Para assuntos relevantes, vereadora Marcela Trópia.
Muito obrigada, presidente. Minha fala aqui vai ser muito breve hoje. Vocês todos receberam na caixa de e-mail de vocês um convite para amanhã, às 10 horas, para a nossa reunião de encerramento da Comissão Especial de Orçamento Impositivo. Eu e vereador Wilson é presidente, eu sou relatora, vereador Gabriel, vereador Claudinei Dulin e Isa Lourença somos membros da comissão e, finalmente, a gente conseguiu chegar num relatório final com alguns encaminhamentos importantes para todos nós que estaremos indicando emendas nesse ano. Então, recomendo que vocês participem. Várias dessas alterações já estão sendo construídas na casa. Vai ser um processo muito importante todos os vereadores acompanharem, até porque a gente sabe que no ano passado a gente teve dificuldade, né? Seja com o sistema, com o entendimento das regras da indicação, seja no trato ali com o executivo. Então, amanhã a gente vai ter órgãos de controle, poder executivo, vereadores, diretoria legislativa, todos juntos para apresentar o resultado dessa comissão. E acho que é importante, se não puderem participar, recomendo que enviem um assessor para poderem acompanhar a reunião, que amanhã às 10 horas, que a gente feche esse ciclo para fazer um processo de indicação mais tranquilo das emendas aqui no plenário Amitas de Barros, tá bom? Amanhã às 10 horas. Obrigado, pessoal. Assunto relevante, vereador Gabriel Azevedo. Obrigado, presidente, professor Juliano Lopes. Só para esclarecer aqui a pequena confusão que aconteceu no projeto anterior, eu sempre primo muito aqui pelo rito entre os colegas. E o projeto de lei anterior tinha sido me solicitado pelo vereador Jorge Santos para entrar em pauta no Colégio de Líderes. Quando um vereador solicita, o projeto tem que estar no plenário. Se alguém for pedir 142 nesse projeto, acho que o cavalheirismo, a boa convivência entre nossos colegas vereadores, pede que, no mínimo, você comunique ao colega. E isso não foi feito em relação ao vereador Jorge, ainda que tivesse outros autores do projeto. Todo respeito, é claro, ao que aconteceu. Tanto que o projeto foi votado e foi aprovado. Aliás, pela quase unanimidade, salvo engano, só a bancada do Novo se manifestou contrária. Então, e também temos que acabar, é claro, com a política do sim, sim, sim. Quando um projeto chega no plenário, ele tem maioria dos vereadores, a gente tem que ter a coerência. Isso é uma coisa que eu prezo muito aqui na casa. O vereador Braulio, mais do que ninguém, sabe disso. Quero utilizar aqui os assuntos relevantes, e, presidente Nele Aquino, bom que a senhora ainda está aqui. Eu me lembro quando a senhora foi presidente dessa casa, eu tinha feito algumas propostas naquela época, fui candidato também, ou anticandidato. E é sempre tempo de agradecer à senhora, porque a maior parte daquelas ideias foram assimiladas pela senhora, vamos dizer, a totalidade. Agora, em relação a algumas, eu diria que amadureci e até tenho outra visão. Então, anuncio aqui de público, antes que alguém queira interpretar isso de uma maneira equivocada, que eu farei a solicitação para que a prefeitura ceda um funcionário para trabalhar comigo. Por que vou fazer isso? E reconheço a importância das pessoas que são cedidas para trabalhar nessa casa. Porque uma das principais questões que eu prometi durante a minha campanha foi a criação de uma ferramenta de uma Belo Horizonte inteligente, no sentido de ter mais transparência e até didática no controle do orçamento da cidade, com gráficos, informações, tudo disponível para o cidadão na internet. E nós estamos há 2 anos batalhando nesse sentido. E lidar com o orçamento municipal, minha cara Fernanda Pereira Toé, é algo, de fato, muito complexo, muito complexo. E eu quero, portanto, estabelecer esta ponte com o Poder Executivo, com uma pessoa cedida, conversei com o secretário Josué Valadão e também com o subsecretário Bruno, para que haja essa ponte entre o Legislativo e o Executivo, porque se tem algo importante e pela qual eu quero me dedicar muito nos próximos 2 anos, é justamente o orçamento, e um orçamento responsavelmente trabalhado por essa Câmara Municipal e com muita transparência. Mais um laço que se cria entre esses dois poderes. Muito obrigado, presidente. Obrigado, vereador. Às 15h20, declaro encerrada nossa sessão. Convido a todos para que amanhã às 14h30 estejam aqui nesse mesmo local. Tenham a todos uma boa tarde.